Estamos no sítio, na beira do açude. Vamos fazer a fogueira. A fogueira. Vai lá, Rian. Tá Lili e seu pai carregando a madeira. Vai buscar mais Lili? Quer ir buscar mais Lili, não? Olha aqui, Francis carregando a madeira a fazer a fogueira, olha. Eita, que a fogueira vai ficar boa, viu? Eita. A fogueira vai ficar boa. Estamos aqui no sítio, vamos fazer fogueira para assar milho assado. Já tá ficando de noite, já tá no finzinho da tarde, já é quase 6 horas da noite. Já é quase 6 horas, tá ficando tudo escuro. Aí hoje vamos fazer uma maravilhosa fogueira para comer milho assado, milho verde. Milho verde hoje na fogueira, olha. É aqui, Rian, aqui é o canto de fazer fogueira. Você não queria saber para que era essa parte? Essa parte aqui é própria para fazer fogueira.